Revisãozinha aqui, galera, ó. Manutenção corretiva, ó. X35, falha P304, falhando cilindro. Joguinho de vela e bobina de ignição. Na suspensão, trocamos o pivô, né? Que dá muito problema nesse carro também. Bieleta dos dois lados, marca Axios preferencialmente. Olha o outro lado aqui também, aqui, ó. Axios, a melhor que tem, tá ok, galera? Pra você não ter problema com bieleta. De tanto barulho que faz as traseiras, até arrancaram. Então, ou seja, eu só vou instalar as duas bieletas. A outra aqui também, ó, pra você ver. A galera nem aguenta tanto barulho que faz aqui atrás isso. Vamos instalar duas bieletas traseiras novas. E a Mecânica Nunes, para deixar sua marca, é claro que vai dar aquela lavada maravilhosa para deixar o serviço aqui, ó, com cara de novo, para você também trazer a sua X35 para Mecânica Nunes. Tá ficando lindo, hein? Tá, ou não tá? Traga você também sua Kia Sorento, sua X35 para Mecânica Nunes, para a gente dar esse talento e deixar ela zero de novo.